Crianças, caros alunos, hoje vou apresentar-lhes o novo mestre. Eu espero que vocês o respeitem e conte com ele para o que for preciso e necessário, pois o novo mestre vai ajudar a todos vocês a construir um mundo novo. Crianças, com orgulho, apresento a vocês o novo mestre, que aqui está. Onde está? O mestre, tenha bondade, mestre, pode vir. Crianças, o novo mestre. Podem sentar. Os alunos já estão à sua inteira disposição. Seu material. Calma, mestre, calma. Boa sorte, bom trabalho. Com licença. Sim, mestre. Eu queria lhe dizer uma coisa que havia esquecido. O seu uniforme está ali naquele armário. Perfeito. Tudo bem, mestre? Com licença, crianças. Boa aula. Mestre, está tudo bem, mestre? Tudo bem. Alguma dúvida? Bom trabalho. Desculpe. Bom trabalho, mestre. Crianças, boa sorte. Não, boa aula. Construir a tal obra. Mas aonde é mesmo que eu vou construir essa tal obra, hein? Ora, a obra é aqui mesmo. É, o senhor está aqui para nos ajudar a construir um mundo novo. É, se veio para construir, então construa. Construir? Ah, sim, é claro. Construir. Claro. Eu estou recebendo um ótimo salário para construir, então vou construir. Essa carteira está... Mas, mestre, e as ferramentas? Ferramentas? Que ferramentas? Aqui não tem nenhuma ferramenta. Tem, sim. Ainda faltam duas ferramentas, essa daqui e essa daqui. É, nossos cérebros e corações também são ferramentas muito importantes para a construção de um mundo novo. Sem eles, nada será construído. Isso nós já aprendemos. Ah, já entendi. O diretor precisava de um mestre e eu me candidatei. Mas eu sou apenas um modesto mestre de obras. Cimento, tijolos, pás e areias, estas são as minhas ferramentas. E vocês me dizem que as ferramentas são pasta amarela, caixa de giz, caixa de não sei do que, um óculos estranho. Ah, não posso.
estudamos até essa parte do livro. Só falta pouco. Se o senhor não ajudar, perderemos o ano. Muito bem. Vamos construir juntos esse tal de mundo novo. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, como vai? Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, como vai? Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, como vai? Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, como vai? Eu estou feliz porque estou aqui pertinho de bom dia, bom dia. Bom dia, como vai? Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, como vai? Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, como vai? Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, como vai? Eu estou feliz porque estou aqui pertinho de prepararei uma aula maravilhosa. Daqui por diante, as nossas aulas serão lindas. Bom dia, amiguinhos. Podem se sentar. Antes de começar a nossa primeira aula, eu gostaria de combinar algumas coisas com vocês. Algumas coisas que julgo muito importantes para o bom andamento da nossa construção. Primeiro, quero que vocês não mintam para mim, dizendo que está tudo bem, que estão gostando das aulas, se isso não for verdade. Quero que ajam com naturalidade. Sejam vocês mesmos em todos os instantes. Quer dizer que se eu estiver com sono, posso dormir? Se a aula estiver chata, pode. Se eu estiver com vontade de ir ao banheiro, posso sair? Se estiver apertado, pode, pode, pode. E se eu? Pode, pode, pode. Tudo pode, desde que haja respeito entre nós. Como assim, professor? Ora, é muito fácil. Com licença, foi assim que a professora nos falou. Com licença, foi assim que a mamãe nos ensinou. Estou vendo que a conversa está legal, no entanto vou passar por entre os dois. Por isso vou falar de um jeito especial. Com licença, até depois. Thank you.
licença, com licença. Foi assim que a mamãe nos ensinou. Eu preciso perguntar alguma coisa, então levanto uma das mãos para avisar. Até a professora me olhar e perceber, é um jeito de pedir para falar. Com licença, com licença. Foi assim que a professora nos falou. Com licença, com licença. Foi assim que a mamãe nos ensinou. De pé, balançando a cuca, todo mundo pulando, chacoalhando tudo, levante os braços, chutando o ar, hey, hey. Pique de cócoras, pulando feito um sapo, assim, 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 assim. Todo mundo de pé, balançando a cuca, todo mundo pulando, chacoalhando tudo. Vamos sambar, ziriguidum, hey, hey. Pega um parceiro e vá dançando por aí. Assim, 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 assim. E agora vamos sentar e voltar a estudar. Enquanto eu preparo a nossa próxima atividade, quero que vocês... Todo dia tem atividade nova. Haha! Eu sei, mas sempre esse cartaz. Mas que coisa! Então vamos abandonar esse cartaz? Esse cartaz não está funcionando. Então, quero que vocês prestem muita atenção a estas bolinhas que eu estou fazendo no quadro. Ah! Elas mostram como eu desejo que vocês se reúnam. O outro a estudar, então vem participar e na minha equipe entrar, e contente vou ficar. Um ajuda o outro a estudar, então vem participar e na minha equipe entrar, e contente vou ficar. Estudar assim é sensacional, a gente aprende muito mais trocando ideias geniais. Estudar assim é sensacional, a gente aprende muito mais trocando ideias geniais. Thank you.
agora? Vocês já sabem para que lado aponta o seu nariz? Então quer dizer que se eu olhar à direita para ver o sol nascer, vai ser o leste? À frente, o norte? Atrás, o sul? E à esquerda, o oeste? Sim, exatamente como você disse. Exatamente como diz a música. Vocês podem aprender muito com as artes, com a música, até mesmo com as mais singelas histórias. Por exemplo, vocês conhecem a história de Clara e a Borboletinha? Não? Não? Não conhecem? Ah, mas tem contador de história que adora narrar as aventuras de Clara e a Borboletinha. Clara era uma menina muito esperta, é. Passava horas e horas observando a natureza. Um dia, ela estava brincando de adivinhar com que bichos as nuvens se tornavam parecidas a cada movimento que faziam dançando no céu, quando surgiu uma linda borboleta azul. Clara ficou muito contente de ver a borboletinha dando voltas e piruetas no ar. Clara acompanhava todos os movimentos da borboleta que pousou num matinho perto de onde ela estava. Mas sabe o que é que a borboletinha queria mostrar para sua nova amiga? Um casulo que estava ali grudadinho no matinho. Qual não foi sua surpresa quando percebeu que de dentro do casulo saía um bichinho? E ela ficou esperando para ver que bicho era aquele. E quando Clara viu, saiu do casulo uma outra linda borboletinha. Ela pensou, então as borboletas vivem no casulo antes de voar. Fazendo piruetas no céu a brincar. Pensei em voar com ela, mas não tenho asas. Então a convidei para ir me visitar. Borboletinha tão bonita que vive a voar. Borboletinha quer assim, viveu por algum tempo fechada num casulo, assim como as crianças precisam de um lar, também as borboletas encontram seu lugar. Borboletinha tão bonita que vive a voar, borboletinha que mexendo no jardim, encontrei uma minhoca. Ela olhou pra mim, ofereci-lhe uma pipoca. Mexendo no jardim, encontrei uma minhoca. Ela olhou pra mim, ofereci-lhe uma pipoca. Ela riu assim. Ela riu pra mim. Ela riu assim.
criança, você não sabe pra que servem as minhocas? Minhoca, você não sabe pra que servem as pipocas? Criança, você não sabe pra que servem as minhocas? Minhoca, você não sabe pra que servem as pipocas? A minhoca me contou, faz buracos pela terra, levando ar bem fresco às raízes das plantinhas. A minhoca me contou, faz buracos pela terra, levando ar bem fresco às raízes das plantinhas. Ela faz assim: nhoque, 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 de um lado para o outro. Nhoque, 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 nhoque. Ela faz assim: nhoque, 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 de um lado para o outro. Nhoque, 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 nhoque. Criança, você não sabe pra que servem as minhocas? Minhoca, você não sabe pra que servem as pipocas? Criança, você não sabe pra que servem as minhocas? Minhoca, você não sabe pra que servem as pipocas? Então eu quero uma pipoca. E a minhoca vai comer pipoca. Viram, crianças? A vida nos ensina coisas novas a cada dia. Que barulho mais esquisito. Mestre! Mestre! Sente-se bem, mestre? Uma nova lição? Uma nova lição. Mestre, desculpe interromper, mas é importante. Eu quero apresentar às crianças um novo amiguinho. Um novo aluno para vocês. Trata-se de um menininho, um garotinho muito tímido. Mestre, o novo aluno, Melo Antônio. Tenha bondade, Melo Antônio. Pode vir. Tenha bondade. Eu tenho certeza, como eu disse, ele é muito tímido, mas eu tenho absoluta certeza que o nosso querido mestre vai deixá-lo bem à vontade junto a vocês, queridos alunos. Bem, fiquem à vontade e boa aula para todos. Com licença, Melo Antônio, com licença. Eu tenho certeza que tudo sairá às mil maravilhas. Quero me desculpar. Venha, amiguinho. Você sabia que hoje você trouxe a felicidade para a nossa escola? Você quer brincar com os dedinhos das mãos, hein? Mas será que você conhece bem os dedinhos? Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Os dedinhos vão de um lado para o outro, vão cantando e beijudinhos vão brincando. Os dedinhos vão de um lado para o outro, vão cantando e beijudinhos vão brincando. Eu tenho indicador e tenho o dedo médio, ele fica bem no meio. Tenho o anular, é o dedo do anel. E o pequenininho que se chama mínimo. Juntando todos eles, vamos bater palmas. Juntando todos eles, vamos bater palmas. Lá, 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 lá.
A Bela Adormecida já estava dormindo, já fazia sem...
Muito bem. Quem vai querer ler a sua... Eu, professor. Eu. Puxa, deve estar bonita, Melo Antônio. Vamos a ela. Esfregando as perninhas na barriga, a cigarra faz dela um violão. E cantando alegremente toda a vida, ela canta no verão. Esfregando as perninhas na barriga, a cigarra faz dela um violão. E cantando alegremente toda a vida, ela canta no verão. Si, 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 canta, canta, cigarrinha. Thank you.
uma perna, noutra perna e faz cri-cri. É assim que o grilo canta, cri-cri-cri, cri-cri-cri. Ele canta quando vai chover, ele canta ao entardecer, ele canta para namorar, ele canta para passear, ele canta quando vai chover, ele canta ao entardecer, ele canta para namorar, ele canta para passear. Ele esfrega uma perna, noutra perna e faz cri-cri. É assim que o grilo canta, cri-cri-cri, cri-cri-cri. Ele esfrega uma perna, noutra perna e faz cri-cri. É assim que o grilo canta, cri-cri-cri, cri-cri-cri. Ele canta quando vai chover, ele canta ao entardecer, ele canta para namorar, ele canta para passear, lá, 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 lá. Ele canta quando vai chover, ele canta ao entardecer, ele canta para namorar, hey, hey. Ele canta para passear, lá, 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 lá. Convive com o homem desde o tempo das cavernas. Foi ela, na verdade, quem venceu todas as guerras. Mesmo a bomba atômica resiste com vigor. Ela foge pelo ar, pela terra e pelo mar. Ela foge pelo ar, pela terra e pelo mar. Ela foge pelo ar, pela terra e pelo mar. Ela foge pelo ar. Armário, fura os pacotes de comida na cozinha, trabalha a noite inteira e descansa todo dia. Ralos e o esgoto são pra ela moradia. Ela foge pelo ar, pela terra e pelo mar. Esperta? É, eu não sabia que a baratinha lá de casa era tão velha. Amigos, venham todos, vamos à festa lá no zoo da cidade. Ó meus amigos, venham todos, vamos à festa lá no zoo da cidade. O elefante vai dançar com o marreco, o bugio com a girafa e a vaca com o babão. O hipopótamo já dança com o macaco e o urso vai dançar com o leão. Vamos à festa lá no zoo da cidade. Vai ser o baile do ano.
Ó meus amigos, venham todos, vamos à festa lá no zoo da cidade. Ó meus amigos, venham todos, vamos à festa lá no zoo da cidade. O tucano vai dançar com o gato, o porco com a lebre e o galo com a andorinha. Tamanduá vai dançar com o rato e a ema vai dançar com a galinha. Pezão pra lá, pezinho pra cá, onde é que se viu? Tamanduá vai dançar com o rato. Muito bem, crianças, a aula terminou! Oh, calma, calma, amanhã tem mais! Yeah.